look like you and me. All for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. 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 Ataque viral. Uma sequoia com 1000 anos. Já acabou tudo, Astra. Vai ficar tudo como era de antes. Prometo, miúda. Vamos voltar a trabalhar no circo num instante. Hã? Não! O que se passa? Vá lá, Astra! Acorda! Eu não estou a perceber! Rodan? Talvez a possamos salvar. Vimos o vírus a abandonar o corpo dela. Achei que ela se ia safar. Pois, mas os vírus são perigosos para todas as criaturas vivas. Até mesmo para uma coisa tão poderosa como a Astra. Temos que fazer o que está certo. Rodan, temos de ir embora. Os vírus podem voltar. A Astra foi a minha melhor amiga e ela merece um funeral decente. Bom, então deixa-me ajudar-te. Dá-me jeito à ajuda. A Astra era sem dúvida um tigre muito bonito. Pois era, é estranho como o vírus se evaporou. Deve ter pressentido que a Astra ia morrer e abandonou-a para procurar um novo hospedeiro. A sepultura está pronta. Lamento, filho, mas tens de deixar a Astra ir. Tudo isto para nada. Tornei-me num antivírus como tínhamos planeado. Mas veja o que aconteceu. Os vírus fugiram para infectar o corpo de outra pessoa e a Astra está morta. Tens de esquecer isso. Tu não és o único que perdeu alguém que amava por causa destes vírus, Rodan. David, não vês que estás a piorar as coisas? Acalma-te, por favor. Este é um momento terrível para o Rodan. Não vês isso? Desculpa, mas estamos no meio de uma guerra. Todos nós vimos amigos e pessoas de quem gostávamos caírem às mãos dos vírus. Alguns de nós estão em posição para fazer algo em relação a isso. É a forma positiva de se ver as coisas. Todos nós já tivemos de abdicar de algo de que gostávamos. Mas valeu a pena, porque agora podemos certificar-nos de que as coisas terríveis que nos aconteceram não vão acontecer a mais ninguém. Vamos procurar os vírus que fizeram isto à Astra e vamos tratar deles. Não há notícias dos meus vírus. Isto quer dizer que entraram em Avalonia. Podem ter já chegado ao Kryptos. Em breve irão poluir aquele oásis miserável e o planeta vai sofrer mais uma terrível derrota. Sempre que roubamos um Kryptos, as condições na Terra tornam-se mais insuportáveis. O fim aproxima-se para eles a cada dia que passa. Estes cretinos sedentos de sangue são tão cruéis quanto o Siderno. Pode ser que haja algo que eu possa fazer para evitar tudo isto. Talvez possa atrasar os meus vírus. Talvez sabotando o sistema de comunicação. Pensando bem, talvez. Talvez. Está alguma coisa a preocupar-te, General? Pareces perdido. Estás a formular algum plano? Estou apenas ansioso por ter notícias dos meus vírus. O Siderno está a contar com o segundo Kryptos. Eu não queria estar no teu lugar se ele não receber o Urpagon. Tenho de arranjar uma forma de derrotar os meus vírus. Mas se for descoberto, estou acabado. A floresta é densa. Vamos ter de cortar isto. Vejam onde põem os pés. O que achas deste som? Parece o som das folhas. Tenho a certeza de que o som veio dali.
Vimos plantas pouco usuais nesta oásis, mas não estava à espera de cogumelos gigantes. O topo deve ter 1 metro de largura. Eu nunca tinha visto nada assim. Temos de ter cuidado. Podem ser venenosos. Vamos embora. Acho que descobri de onde veio o barulho, pessoal. Eu nunca fui zoólogo, mas cabras da montanha... Acho que estou a começar a compreender. Todas as plantas e animais que vivem nesta oásis ficam com um tamanho enorme. Aquelas águias que estão ali a voar são do tamanho de um avião pequeno. Edward, o que achas? Estas plantas e animais podem ter absorvido a energia emitida pelo coração do oásis. Está bem, então e agora? Vamos apreciar um pouco o esplendor, sim? É isso! Venham todos! Olhem! Achas que descobrimos o coração do oásis primeiro do que eles? Sim, David. Olha, esta sequoia. É antiga. Acham que eles... andam mesmo atrás de uma árvore? Estamos numa floresta. Para mim faz sentido. Bem, o coração da floresta tem de ser algo que simboliza a sua glória. Tal como a rosa do deserto em Rodínia. Acho que aquilo de que os vírus andam à procura pode estar no interior desta sequoia gigante. Venham ver! Uma planta nova com uma fruta madura. O que significa? Anila tem razão. Esta planta é o coração do oásis. Temos de evitar que os vírus a roubem ou as repercussões podem significar o fim do oásis. Como foi em Rodínia? Aqueles vírus não devem estar muito longe. Se nós conseguimos encontrar esta sequoia, eles também conseguem. Não há humanos à vista. Podemos prosseguir sem sermos detectados. Estão prontos? Creio que o tigre nos estava a levar até este lugar. Esquece o tigre. Ele já cumpriu com o seu objetivo. O David teve uma excelente ideia. Os vírus não vão estar à espera de uma armadilha. Vamos deixar que os miúdos defendam a sequoia, Nila. Mas preferia que tivéssemos uma alternativa menos perigosa. Escuta, Edward. Estou preocupada. Muito bem, pessoal. Está na hora do espetáculo. Os vírus estão a aproximar-se. Pronto, cá em cima. Pronto. Eu estou pronto. Astra, a tua morte será vingada. O Cryptas está no tronco. Trago-o. Cryptas? Então é isso que lhe chamam. Fascinante. Idiota, tem cuidado. O Cryptas vai reconhecer um intruso e vai defender-se. Nós não vamos conseguir tocar-lhe. O Cryptas de Rodínia também estava armadilhado. O que é que fazer? Vamos levar a sequoia toda. O meu gás radioativo vai matar a árvore e vamos poder arrancá-la. Boa ideia. Destrói esta árvore. O Ciderno vai ficar satisfeito com isso. Perfeito. Dentro de alguns minutos, a árvore e tudo o que contém irão morrer. Vamos a isso! Os mutantes! É uma armadilha! Infetar! Malditos mutantes. Parece que vão ter de passar por mim. E por mim. Que sejam mutantes.
Temos de manter as nossas posições a todo custo. É a única forma de os vencermos. Eles não têm hipóteses contra nós. E isso é o que vamos ver. Energia Morphas! As minhas ondas vão varrer-vos como se fossem bocados de pó. Isso é o que vamos ver. Reflector Morphas! Isso é o melhor que consegues. Toma isto. Esmagar! O meu poder está a esgotar-se. Tenho de me afastar. Não nos podemos render agora. Estamos demasiado perto. Esta é pela Astra. Rex, o que é que estás a fazer? Mantém a tua posição. Estás a colocar-nos a todos em perigo. Os outros estão bem sem mim. Elaster! Vais pagar pelo que fizeste à Astra! Idiota! Hã? Mas... O humano não esperava que eu me dividisse em dois seres. Eu não consigo lutar contra dois. Não posso respirar este gás. Rax, não! Rax, estás bem? A sequoia está vulnerável. Vamos acabar o trabalho. Vamos acabar o trabalho. Hã? Enquanto o Rax e a Argus não voltarem, vamos ter de lutar sem eles. É mais fácil dizer do que fazer. Estamos em desvantagem numérica. Nós os três não conseguimos proteger esta árvore. Nem devíamos tentar. Isto é mau, pessoal. Muito mau. Isso é subestimar. Adeus, mutantes. Não vamos aguentar muito mais. Tenho de saber o que se está a passar com os meus vírus. Posso tentar ligar-me a eles telepaticamente. Perfeito. Estou no interior da mente do Egorex. Não, Egorex, não faças isso. Morphos, o que se passa? Os meus poderes estão a enfraquecer. Daimar!